Boa tarde. Sou Miguel Ferreira, tenho 16 anos, sou de Aveiro e hoje trago-vos uma ideia inovadora e simples. Antes de mais, quem é que tem aqui um objetivo de vida? Tanta gente. Bem, eu antes de entrar na EPA não tinha qualquer objetivo de vida. Andava na escola a passear os livros. Uh, depois de entrar na EPA, isso mudou radicalmente e eu percebi que a vida tem um propósito. E nós temos que ter objetivos de vida. Uh, a, minha ideia, a minha ideia é um chuveiro ecológico, como podem ver ali no PowerPoint. E, uh, uh, e a minha ideia consiste, como podem ver, num chuveiro diferente. Mas o que é que isto tem diferente de todos os outros? Uh, como podem ver, tem um ecrã um onde vai mostrar os litros que está a gastar desde o início do banho até ao fim do banho, onde vai ter um degradê de três cores perfeitas que é o verde que está a gastar uh, pouca água, o amarelo que está a gastar uh, assim já alguma água e o vermelho que já está a gastar muita água e vai ficar um peso na consciência da pessoa que está a tomar a, o seu banho e vai cortar a água. Depois embaixo também tem um botão que é de reiniciar o contador, ou seja, uh, mal acaba de tomar o banho, clica nesse botão e o seu contador volta a zero, porque assim que o próximo duche vai ficar uh, pronto para tomar o seu próximo duche. Depois os dois botões baixo, tem o azul e o rosa, rosa, ou seja, vai poder escolher duas vozes, duas a masculina e a feminina. E no botão em baixo de, desses dois é o botão, se não quiser, nenhuma, nenhuma das duas vozes. Ou seja, a parte do ecrã vai ajudar na compreensão das pessoas surdas, e nos dois botões vai ser a compreensão de, das pessoas cegas. Uh, os botões vão estar incluídos, uh, botões em bra in braille. Um... Porque que esta ideia, como é que esta ideia surgiu? Esta ideia surgiu por dois motivos. O primeiro motivo é porque eu adoro a água e 80% do nosso corpo é feito de água. Um, adoro o mar também, aprendi a nadar sozinho. E estou 10, 20, 30 minutos a tomar banho. Eu sei, é muito. E, e a minha mãe chega-me a cortar o, o gás, até chega a aparecer na casa de banho a abrir a cortina com a colher de pau. E pronto, são casos da vida. E agora o segundo, o segundo motivo. O segundo motivo é porque estamos na década 2005, 2015 de 2005-2015 de fonte da água e da vida, e neste mesmo ano, 2013, é o ano da cooperação internacional da água. Uh, espero que tenham ficado com aquele bichinho de irem à frente, arriscarem, não, não percam oportunidades. Uh, a, vida, a vida normal é hoje, vamos tentar fazer que sejamos melhor do que, do que hoje, amanhã. Nem que façam as tarefas de casa, já é muito bom, as vossas mães agradecem, os vossos pais. Uh, e não queiram, não queiram ter a vossa mãe a aparecer na casa de banho com o colher de pau. E tomem um bom duche, um, um bom banho, com os litros necessários. Obrigado.